Quero ver agora, eu não consegui lavar os pratos de nenhum pisca-pisca aqui, minha gente. Pendurei o Chico dele aqui, ó. Olha a cara dele, eita, mano, a luzinha piscando. A gente nem decidiu ainda o dia que vai se mudar. A outra já tá ali, ó, morrendo. Ah, já tá chorando. Por quê, minha gente? Aí, né, bem? Aí a outra já tá aqui, como é? Eita, eita. E Andriele, como é a história? Por quê? Porque quando você brigar comigo, eu vou logo pro quarto de manhã. E lá não vai ter quarto de manhã, né? Vai ter meu quarto, qualquer coisa eu vou pro meu quarto. Vai de zoada, que tá cochilando. Cochilando, ainda não tá nem dormindo. Também eu arrodiei duas vezes. Duas vezes quando eu chego na porta de casa pra entrar, olha pra isso. Aleatória, vocês sabem, né? Tava reclamando agorinha da água. Deixa eu dizer um negócio a vocês. Eu fui pra onde, meu Deus? Eita, deixa eu me lembrar. Fui pra Salvador. Aí, Anthony tava gripado antes de eu viajar. E eu comprei. Quando eu fui pra médica com ele, ela pediu pra eu comprar um. Como é o nome, meu Deus? Ah, deixa eu me lembrar aqui, peraí. Um aspirador nasal, minha gente. Eu comprei um bem antigo. Eu deixei lá embaixo. Acho que tem um rosa ali que eu comprei também pra Andriele. Aí quando eu fui pra Salvador, ele tá aqui, ó. Porque aqui eu não tinha encontrado onde eu moro. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Tem uma bombinha aqui. Deixa eu abrir, eu vou mostrar. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí antes a gente apertava aqui e vinha o catarrinho aqui, ó. E agora tem esse daqui pra gente botar. Peraí. A gente bota aqui na boca. E puxa o catarrinho. Eu fiquei passada, minha gente. Porque com o André, ele sofria muito apertando aquele negócio. Pra sair. E minha mãe dizia direto pra mim: não tenha nojo. Porque num dia que ela ficar lá e você não tiver conseguindo tirar a bombinha, bote a boca e puxa. Mãe, meu Deus, ela disse, faça mesmo, que antigamente não tinha esse negócio, não.